Eu conto na coluna de hoje a história do Hotel Jatiúca de Maceió, um marco do turismo aqui na cidade alagoana, porque ele foi construído em 1979, inaugurado, passou a ser o primeiro resort pé de areia na área urbana do Brasil e se tornou o polo inicial da construção do bairro do mesmo nome, hoje de Jatiúca. Esse hotel foi vendido a uma construtora chamada Record, aqui de Maceió. Um grupo empresarial vai construir ali, segundo a informação que se tem, algumas unidades habitacionais numa área de 62 mil metros quadrados, e essa possível desconfiguração de um local onde inclusive tem uma parte que é a Lagoa da Anta, que faz divisa ali de parte do que é público, do que é privado, vai ser investigada. Essa venda vai ser investigada pelo Ministério Público, porque ele quer saber os impactos urbanísticos, paisagísticos de uma área que fica realmente muito bem localizada aqui na capital alagoana. Quem já veio em Maceió sabe bem o que é o Hotel Jatiúca, a fama desse Hotel Jatiúca ao longo dos últimos 20, 30 anos, né? 40 anos, quer dizer, ele recebeu pessoas famosas, recebeu autoridades, ele foi o hotel referência. E o turismo de Maceió hoje, que é a cidade mais vendida e procurada de pacotes nos últimos meses, segundo operadoras, ela se tornou muito conhecida, começando ali pelo Hotel Jatiúca, que depois o bairro deu origem a outros hotéis, a residências, a prédios, a lanchonetes, restaurantes e todos equipamentos turísticos que fazem parte ali na divisa com a Ponta Verde. Então, o Ministério Público quer saber detalhes. Segundo a direção da construtora Record, ainda está em fase de estudos, mas assim eles confirmam a intenção de fazer unidades habitacionais, onde hoje existem apenas pequenos prédios de até dois andares, fazendo ali, com certeza, uma mediação da área de visão pública, porque ali fica num local de extrema hoje quantidade de hotéis e prédios, vai, e também é uma área de lazer e passeio, tem uma ciclovia, tem um local de encontro de pessoas, é muito comum se reunirem ali para fazer, por exemplo, luais. E você vai ter um debate público. Os urbanistas, eles cobram muito que o debate seja feito aqui em Maceió antes de que você tenha essa construção de prédios. Querem saber a altura, o impacto, as compensações ambientais, sem falar da imensa área verde que tem ali, a lagoa e também as dezenas de coqueiros que estão naquela região. Qual?